Fala, galera, beleza? Ó, pra quem já viu os spoilers aí, né? A Pampona, que já é famosa na internet, pra alguns, né? Quem é do meio aí, muita gente conhece esse carro. Ele veio aqui pra nós, da Pen Off-Road, vai ser a nossa nova mascote, como eu falei nos stories aí. Então hoje eu vou apresentar o carro pra vocês. Dá pra ver que ela tá num estado assim, diria que cansado. Ela já é um carro que fez muita trilha, né? Era uma F-250, é uma F-250, né? 4x4, originalmente caçamba longa, 4 cilindros Cummins, né? Que foi toda transformada para trilha, né? E nesse meio tempo ela era lá de Santarém, no Pará, nosso amigo Givago Fernandes, que já fizemos muitos projetos com ele, inclusive, ó, para-choque é um pena, coitado, sofreu bastante, já vi alguns vídeos judiando ele sem dó. E agora passou para nós. E aí a gente tava na dúvida, né? Vamos montar esse carro para trilha? Vamos deixar para rua? O que, que a gente vai fazer? Mas assim, eu resolvi manter, até foi mais voltado lá para a gente deixar ela um monstrão de trilha, né? Até daria. Eu tenho todos os acabamentos, tudo para voltar ela original. Só que assim, a gente tá cansado de F-250 original rodando por aí, né? Eu tenho a mascotona que tá ali, ó. Pode mostrar ela ali. Então, essa aqui vai levar essa aqui para onde a gente quiser, para os eventos e tal. Então, a gente falou, pô, se já tem as duas aqui e tal, vamos deixar essa para a cidade e essa para a trilha. Então, eu vou mostrar o carro para vocês. Bom, ela é uma F-250, como eu falei, Cummins, né? Dá para ver que ela tá com um pneu de trator gigantesco aqui. Esse pneu dá umas 43, 44 polegadas originalmente. Ele já tá mais gasto, então tá dando umas 42, 41. Tem lift de suspensão de calço. Ela tem eixo dianteiro DS-Track. Que mais? Aqui embaixo do capô, ela tá com um motor 6BT, Cummins 6BT, câmbio Eaton, caixa de tração Atlas que tinha, né? Que tava toda quebrada. Ela veio sem já, veio com a caixa moída aí, nós vamos tentar recuperar. Tem semi-eixos e bloqueio DS nos dois eixos. O negócio é bem bacana. Só que assim, o carro sofreu, né? Então aqui, ó, para-choque dianteiro é da pena, já tá meio solto aí, porque eles bateram, sofreram, ó. O bicho tá amassado aqui, amassado aqui, amassado aqui, bateu o rolete. Essa era de uso espartano mesmo, né? Grade, que tá quebrada. Aqui, o paralama dela, antes saía o escapamento aqui, né? Ele tava todo amassado. Esse aqui eu não aguentei mostrar o jeito que tava, né? Mas, ó, dá pra ver o estado do bicho. Eu soltei ele aqui porque eu não conseguia nem abrir essa porta aqui, ó. Que o paralama tava encavalando na porta. Daí eu tirei pra poder pelo menos abrir. Tá com um estribinho aqui. É bonito o estribo, legal. Ela tem essa barra de LED no capô aqui, que funciona, por incrível que pareça. Limpador de para-brisa, esse aqui, não tem nada. O vidro tá estourado. Teve os cab lights ali, né? Mas caiu as lentes ali. Farolzinho, ó, acho que dá pra ver aqui dentro, ó, ele adaptou um LEDzinho aqui dentro. Ficou legal, né? Mas não pode usar na rua. Não sei se ilumina bem também, nem se funciona. Então, aparentemente ela teve algum fender aqui, ó, porque já tem marca de um alargador de paralama. Tem snorkel da OGZ. Snorkel esse que tá inutilizado, retrovisor de reboque de um lado só, porque do outro tá quebrado. A porta do lado de cá não abre. Eles fizeram esse flatbed aqui, que ficou bem bacana. Eu acho que eu vou só dar um tapinha nele. Tem uma caixa de ferramenta aqui, ó. Uns óleos aí, um pedaço de roda livre, umas tranqueiras. Isso aqui é um reservatório de compressor de ar. Ela tem um compressor de ar original dos caminhões com motor Cummins. Então tem aquele compressorzão lá mecânico, de pistão mesmo. E tem isso aqui. Legal que ela tem dois bloqueios pneumáticos, né? E tem até uma mangueira de ar dentro do carro. Aqui na caçamba, ó, tem uma geladeira. Isso é realmente uma geladeira. Uma geladeira, você vê aqui, ó, uma Consul 280 litros. Obviamente ela não funciona, né? É só uma caixa térmica aqui, que realmente vira uma caixa térmica, né? E olha o que, que tem aqui dentro. Tadá! Um outro retrovisor. Tudo fodido, quebrado. Porém, talvez se encontrasse a lente, né, daria para recuperar.
Bom, aqui no meio do flatbed tem um buraco, que eu acredito que seja um suporte de step, né? Aqui, eu acredito que era a base de um guincho hidráulico, tipo aqueles guinchos de caminhão guincho mesmo, sabe? De caminhão plataforma. Por quê? Ela tem bomba hidráulica e tem sistema hidráulico, tem um reservatório ali. Aqui no flatbed era retinho, tinha duas lanternas, mas pelo estado e pelas quatro marcas aqui, ó, eu acredito que alguma pá carregadeira, alguma coisa andou ajudando aqui, né? Só pelos amassados aqui dá pra ver que o negócio sofria, né? Tem um engate aqui, já viu dias melhores, né? Deu pra ver que a bola até dobrou pra cá, ó. Olha o estrago. A traseira do chassi aqui também tá destruída, né? Aí aqui na parte de trás, ela tá com eixo original. Dá pra ver, vem tá vendo o detalhe aqui. Olha o calço. Um sanduíche de cantoneira, mais um calço aqui, mais o calço original cortado. Daí foi colocada uma barra de tração aqui, uma solda lindona. Dá pra ver aqui, ó, que ela não tem freio atrás. Então isso é um upgrade que a gente vai ter que fazer meio que emergencial, né? Não tem. Aqui, ó, você vê que ela tem um engate traseiro, ó, colocado de modo bem robusto, né, ó. Soldado inteiro no chassi. Eu acho que esse carro mais viu na vida foi eletrodo. Aqui na parte de cá, eles aumentaram um pouquinho a suspensão, ó, daqui pra cá. Isso aqui eu vou, muito provavelmente vou voltar ao original. Ela tem uma barra de tração aqui, que futuramente a gente vai tirar, né? Ó, tem suporte soldado aqui, suporte soldado aqui. O escapamento, esse flatbed ficou bem legal, ele é fixado na lateral de chassi, eu gostei bastante. Esse tanque aqui, ó, tem um pedaço de calha aqui. Esse aqui eu acho que tava no chão aqui, eu pus aqui em cima. Então, isso é o filtro de ar dela. Então, ó, passa aquele duto, passa um duto gigantesco embaixo da cabine e vai lá pro motor. Ou seja, aquele snorkel lá tá inútil, né? A tomada de ar dela é aqui, na verdade. Tá até quebrado aqui, ó. Precisa tampar isso aqui. Isso aqui é o reservatório de fluido hidráulico, né? O hidráulico, que eu digo do guincho hidráulico, não da direção hidráulica, né? O bocal do tanque dá pra ver que ele foi recolocado ali no meio da caçamba, ó. Chega aí, você vê. O bocal da caçamba tá ali. Aí. Então, pra abastecer é bem simples. Bom, na parte de fora do carro, acho que é isso, né? De lata ela tá bem boa. Não tem muito amassado, só esse paralama aqui que a gente vai arrumar. Esse pneu, né, tá faltando um dos pneus. Eu consegui um pneu para colocar aqui no lugar. E o jogo de rodas ele vai mandar depois, mas eu tenho um jogo de roda 20. Eu vou colocar um jogo de roda nosso aqui para poder pôr esse pneu, porque eu quero andar com o carro, né? Não dá para andar desse jeito, né? Já tava faltando uma roda. Vou mostrar então a parte do motor, que tá mais fácil de eu abrir aqui. Depois a gente vai ver a parte de dentro do carro. Mas eles gostavam bastante dessa manta aqui, porque o carro tem isso em tudo quanto é lugar. Olha lá, que beleza. Cummins 6BT, deixa eu montar aqui. Vou pegar o celular seu aqui agora. Então vamos lá, galera. Ali, ó, era a caixa de ar-condicionado, né, que foi tirada. Porém, o carro tem ar-condicionado, ó. O compressor tá aqui. Lá dentro eu vou mostrar para vocês o que foi feito. Então aqui, ó, tem um radiador adaptado aqui, não é mais da F-250, né? Você vê que o negócio tá bem cansadinho. Tá faltando um cano do motor aqui, ó, os canos do motor. Uma mangueira de admissão aqui, ó, remendada na base da manta térmica. E uma catraca aqui. Com certeza esse é aquele típico reparo que você faz no meio da trilha, né? Para chegar em casa desesperadamente. Freio traseiro, ó, tá só o cotoco ali do caninho. Tem uns filtros, umas coisas tudo amarrado aqui, passando mangueira para lá, mangueira para cá, ó. Isso com certeza a gente vai dar uma bela revisada, né? Um reservatório aqui quebrado, com pedaço de sacola. Acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer no carro é dar um banho, né? Ela tá muito suja. Esses canos aqui dos bicos também estão precários, né? Nós vamos ter que trocar isso aí para ficar mais
usável, né? Porque não dá nem para usar o motor assim, né? E ela tem um intercooler aqui que eu vou tirar aquele snorkel ali, muito provavelmente a gente vai mexer isso aqui eu vou revisar tudo, né? Mas é, são planos futuros. Ó, dá para ver os cab lights ali quebrado, o para-brisa quebrado. Então assim, o carro tá precisando do famoso banho de loja, né? Daquela revisadona, dá um tapa geral nele. É um carro que tem muito potencial. Vamos lembrar que esse carro, ele é um carro que tá muito judiado, porém, cara, ele tem tudo para ser um carro excelente. É uma F250 4x4, tem motor Cummins 6 cilindros, 6 BT, tem um câmbio Eaton com uma embreagem grande, tem uma caixa Atlas que tá quebrada, mas nós vamos revisar, tem um par de eixo DS-Track, cara, isso aqui tem tudo de melhor do off-road, ele só precisa ser cuidado, né? Tem um pneu gigantesco já. Então assim, tá muito judiado, mas a gente sabe que com todos os projetos que a gente já montou, montar um carro com tudo isso, Cummins, câmbio Eaton, par de eixo DS, caixa Atlas, gasta muito dinheiro. Então assim, para nós que temos facilidade, temos oficina e tal, é muito mais fácil, obviamente, né? Porém, o desafio é grande, não tô falando que vai ser fácil, não. Vou mostrar o interior para vocês, como eu falei, essa porta aqui não abre, né? Vou dar a volta lá e vou abrir essa porta aí, pera aí. Bom, primeira coisa que a gente vê aqui é o painel, né? Tá bem diferente. Por que que esse painel tá diferente? Porque foi retirado o painel original da F250, foi retirado toda a fiação do carro original. Esse carro ele foi montado de modo bem espartano, né? Que é para chegar mesmo. Então, todo mundo que tem carro de trilha aí, principalmente a diesel, a maioria dos carros de competição e são para moer mesmo, eles põem motor mecânico e tiram o máximo de fiação possível. Por quê? Porque o carro precisa ter só fio suficiente para o motor funcionar e para ele chegar. Então aqui tem alguns mostradores todos analógicos, ó, que são, ó, pressão de turbina, temperatura de água, voltagem de bateria e pressão de óleo. E aqui, rotação do motor, aqui. E não tem nem velocímetro, porque em trilha e etc, né? Não precisa de velocímetro. Porém, se eu quiser andar na cidade, eu preciso, né? Então, ó, aqui tá a chave, né? O tambor de chave. Ó, pra quem já conhece esse carro, né? Esse era o cara aqui, ó. Que era o dono, que era o cara que construiu esse carro, que fez tudo, curtiu a vida dele e também deixou o carro nesse estado, né? Devago, não tô te culpando, tá? Muito obrigado por me vender o carro. Ó, aqui tá escrito, ó, Pampa. Tá vendo aqui, ó? Porque o apelido desse carro é Pampona, né? Tem o clube de trilha deles aí, ó, Chukinoia. E tem um monte de coisa aí. Esse painel também é todo em chapa, ó. Ar comprimido aqui, ó. Pra bater um ar no carro. Banquinho de couro, teto em couro, ó. Tudo encapadinho. Aqui tá até que tá legal, aqui deu uma machucadinha aqui, né? Então assim, forro de porta, dá pra ver que foi cansou, né? A placa do carro tá aqui. Mas a gente vai deixar filé, né? Então eu vou pegar aqui, ó, minha chave. E, ó, olha lá. Liguei aqui, ó, a bombinha, né? Não sei se vocês estão escutando o barulhinho aí. Vamos ver. Acho que não, hein? Uma coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês, ó. Tem uns pedaços aqui do carro aqui, ó. Tem um chapéu também de trilha. Veio. Farolzinho aqui, ó. As baterias do carro estão aqui atrás, ó. Isso é algo que eu vou tirar também daqui de dentro. Não é muito seguro ficar com bateria aqui dentro, né? Então isso eu vou tirar. Porém, tá tudo descarregado, o carro não tá pegando. Vamos ter que fazer uma chupeta aí na Hilux pra ver se pega, né? Aqui tem um buraco no assoalho, ó, que era, acho que era o acionamento da tração. Isso a gente vai tampar, isso aqui a gente vai melhorar isso aqui também. Ele tá sem assoalho, por quê? Ó, tem um podre ali no cantinho, ó. Por que que tá sem assoalho? Porque o carro andava na água, né? Então, na água apodrece tudo. Mas é bom a gente fazer algumas coisas aqui pra sair essa sujeira aqui, né, e dar fim nisso tudo aqui.